bonequeiras, eu sou a Márcia, sou artesã das bonecas da Estela. E como eu havia prometido para vocês ontem, então, na terça de dicas, né? Espero que vocês tenham gostado ontem de fazer aquela bonequinha, né? Ficou muito fofinha as bonequinhas do Outubro Rosa. Então, meninas, hoje nós vamos, então, finalizar a parte da boquinha do bebê super fofo a partir do kit Handmade Surprise, tá? Eu vou pintar com vocês a boquinha da boneca. Eu peguei essa bonequinha aí, que ela ficou com o olhinho um pouquinho grande, mas eu vou montar ela assim mesmo. Ela tá, eu coloquei uma peruquinha nela aqui, mas não tá nem costurada, nem cortada aqui, que eu corto no comprimento. E então eu coloquei aí só para mostrar aí pra vocês, tá? Coloquei o outro bebezinho ali do lado, né? A outra bebê, pra vocês também acompanharem aí essa pintura da boquinha. Bom, gente, eu ainda pretendo fazer mais um vídeo com a colocação da peruca. Essa peruquinha aqui que eu também tenho na loja e à venda é um pouquinho mais fácil do que a colocação do cabelinho canicalon. Mesmo quando ele vai já amarrado, enrolado e tudo mais, a colocação ela tem os seus segredos, né? A gente costura, depois a gente cola. Então tem a aula aí da colocação do cabelinho aqui no YouTube, né? Mas a colocação da peruquinha eu ainda não fiz com vocês. Embora seja um processo bem fácil, porque a gente só vai colocar a peruca na cabecinha e vamos costurar essa peruca aí no local. E depois faz o corte de acordo com o gosto de cada menina, né? Às vezes vocês preferem um cabelinho maior, mais comprido, às vezes querem um cabelinho mais curtinho, né? Vai fazer um menino. Então, gente, aí vai ficar muito a gosto de cada um também, por ser um bebê. O cabelinho curto, né, fica mais natural, vamos dizer assim. Mas nada impede, né, vai muito do gosto de cada uma de vocês. Então, meninas, vamos a essa aula da pintura da boquinha aí do bebê super fofo. Os olhinhos nós já pintamos aqui no canal. Então, meninas, se inscrevam aqui no meu canal, tá? Deixa o joinha aí no vídeo se vocês gostarem desse vídeo, da finalização do bebê super fofo a partir do kit Handmade Surprise. E também, meninas, não se esqueçam de ativar o sininho, porque vai vir essa aulinha, né, da colocação da peruca, que já está aí, né, já chegando para vocês. E vai ter mais dicas, né, aqui desses artesanatos mais rápidos para fazer lindinho. Então, gente, fica ligadinho aí no canal, tá? Deixa comentários aí, deem sugestões se vocês quiserem de algum artesanato que vocês gostariam que eu fizesse aqui no canal. Se eu puder ajudar, se eu souber fazer, né, claro, eu vou trazer com muito prazer aqui pra vocês, aqui no nosso canal, porque esse canal aqui, ele não é meu, tá? Esse canal aqui, ele é nosso, é um canal para aprender artesanato, ganhar din-din, tá? É um canal simples, sou eu mesma que faço, eu mesma que edito, não tem nenhuma produção, então sou eu mesma aqui, tá? Sou eu que faço tudo aqui. E também, gente, conhece os kits, tá? Os kits de confecção do bebê super fofo, os materiais para a construção desse bebê eu tenho lá no site. Então eu vou deixar o link aqui para vocês também, olha, Bonecas da Estela, para vocês entrarem lá também. Entra na minha comunidade lá, né, minha página do Facebook, gente. Lá na minha página do Face, gente, já tem quase 70 mil, falta muito pouco para a gente chegar lá. E agora aqui no canal, né, rumo aos 15 mil inscritos. E quanto mais inscritos, quanto mais vocês compartilharem os vídeos, quanto mais vocês falarem para as pessoas e espalhar aí o meu canal por aí, quanto mais pessoas tiverem aqui inscritas no canal, mais vídeos eu vou poder trazer aqui para vocês, tá bom? Então, gente, vamos a essa aula. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Um grande beijo para vocês no coração e vamos lá, vamos à aula. Bom, meninas, eu tenho aqui uma bonequinha, tá? Que eu resolvi montar
porque o olhinho eu achei que ficou um pouquinho grande demais, né, no rosto. Mas eu vou aproveitar essa bonequinha aqui para mostrar para vocês a pintura da boquinha, tá? Então eu vou fazer com vocês aqui a pintura da boquinha. Eu vou ensinar primeiro como desenhar aqui a boquinha, tá? E depois nós vamos, então, passar a tinta, ok? Bom, então, meninas, essa protuberânciazinha aqui eu deixo propositalmente, tá? Para que a chupeta, ela se encaixe, assim, mais facilmente na nossa bonequinha, tá? Bom, então, gente, eu vou riscar aqui o desenho para vocês verem como eu faço. Por isso, às vezes as meninas perguntam, ah, você manda o molde da boquinha? Gente, a boquinha, ela não tem um molde, tá? É aqui, a gente acompanha o ímã aqui. Então, a gente tem o ímã aqui. Então, nós vamos fazer, olha, uma curvinha sobre o ímã. Assim, olha. Deu para vocês verem? Então, olha, com o lápis, vocês façam uma curvinha, olha, sobre o ímã, tá? E a parte de baixo da boquinha, eu geralmente acompanho aqui, olha, o tamanho do próprio ímã. Tá? Agora, eu vou utilizar para a pintura da boquinha, gente, o pincel chato, tá? Número 4. Esse pincel aqui, ele é número 4. Eu vou pintar, então, com a tinta... É a rosa bebê, tá, gente? Olha, bem clarinha, porque é um bebezinho, né? Então, eu vou utilizar a tinta rosa bebê. Vou molhar aqui o meu pincel número 4, chato, aqui na minha tinta. E vou fazer aqui, olha, acompanhando, então, o meu risquinho. Olha só. Aqui já tá saindo a parte de cima da minha boquinha. E a partezinha de baixo, então, é só aqui. Então, prontinho. Essa parte, então, eu fiz. Então, meninas, antes que seque a tinta rosa, eu não fecho a tinta rosa bebê. Eu deixo ela ali do lado porque eu posso precisar, tá? Eu vou abrir aqui, olha, a tinta rosa chá, tá? Então, antes que essa tinta seque, eu vou, então, passar um pouquinho aqui a tinta rosa chá, tá? Então, é só um pouquinho, tá? Porque a boquinha, ela não pode ficar muito escura. Então, eu dou só uma escurecidinha aqui na boquinha, para dar aquele tonzinho mais de rosinha, né? Eu jogo mais de um lado do que do outro, depois eu vou dar um reflexo aqui desse lado e vou mostrar. Bom, gente, agora eu tô pegando aqui a minha tinta, olha, terra queimada. E o pincel, gente, que eu vou utilizar agora, é o pincel número 0. É esse de ponta aqui, olha, bem fininha, tá? Bom, gente, eu vou posicionar o bebê mais de frente para mim, porque eu preciso ver agora direitinho, porque eu vou fazer o contorninho dessa boca, tá? E vou mostrando para vocês. Então, eu vou fazer o contorno, gente, aqui na parte de cima, bem fininho, por isso que é o pincel bem fininho, tá? E quando eu chego aqui no meinho da boquinha, então eu dou uma entradinha. Tá? E agora, gente, eu vou, então, continuar do outro lado.
Então, a boquinha, ela vai ficar assim, olha. Tá? Agora, eu vou fazer a parte de baixo da boquinha, o contorninho. E agora, gente, eu vou fazer a parte do meio da boquinha. Então, prestem bem atenção, porque a curvinha, ela sai daqui, ela dá uma subidinha e desce, tá? Então, olha, aqui no meio eu já faço a subidinha, olha só. Por quê, gente? Para ficar no meio, para eu não me perder na hora que eu for, então, seguir aqui, olha. Tá? Dar uma reforçada. Na partezinha ali do meio, eu deixo mais grossinho. Ok? Agora eu vou vir aqui. Pode ser o branco, se vocês preferirem, ou o rosa bebê. Eu vou fazer com rosa bebê, porque eu prefiro, tá? Então, eu faço um pequeno reflexo. Ok? Então, gente, essa é a forma que eu pinto aí a boquinha, então, do bebezinho super fofo.